Fala aí, galera. Eu sou o T e será que agora vai, hein? Será que agora vai? A cada dia mais estamos contribuindo para o banimento do Mystic Mine. É simplesmente é um trabalho árduo. Você precisa plantar pequenas sementes no decorrer do caminho, mas eventualmente a gente chega lá. E o ICSBR foi mais um passo nessa direção. E muito bem, meus amigos, eu estou aqui para poder falar um pouquinho sobre o ICSBR, exatamente aquele que eu não fui, muito provavelmente você também não foi, porque se você foi, provavelmente você não está assistindo esse vídeo, porque você é um arrombado e rico. Maldito. Enfim, hoje eu quero falar um pouquinho sobre os acontecimentos do ICSBR, né? A gente tem bastante decklist, temos aqui as divisões dos decks que toparam. E eu quero comentar um pouquinho sobre isso, porque esse torneio foi impactado bastante pelo Continental Europeu, que você pode me ouvir falando sobre aqui em cima. Inclusive, eu postei todos os jogos, exceto a primeira rodada, que eu não vi na stream, e exceto a rodada 8, porque era um Altergeist, eu tava enjoado de ver Mystic Mine. Mal sabia o que viria uma semana depois, né? Enfim, dá uma olhada no meu canal de jogos comentados aqui em cima pra você poder ver essas partidas, certo? Hoje, a gente vai comentar um pouquinho sobre o torneio do ICSBR, então, o assunto é esse, meus amigos, partiu. Vamos lá! Muito bem, antes de você prosseguir com o vídeo, dá um recadinho muito rápido pra te falar dos nossos amigos e parceiros TCG Network. Lembrando, se você quiser comprar suas cartas, ainda tá contando a promoção de você ganhar uma Lost Art nas compras acima de R$150. Então, você vai ganhar de graça, você vai poder vender caro pra caralho, porque você é um pau no cu, e é isso que vai acontecer, certo? Lembrando que tem lá a coleção nova de... Eu esqueci o nome da coleção, deixa eu olhar aqui agora. Pera aí, o nome da coleção, que é aquela coleção que vem o Mishroom, né, que agora é Runic, nome horroroso. E tem também os Violence, que é aqueles pêndulos horrorosos, Tactical Master, e tem também aqueles Labyrinth, que é aquelas rapariguinhas lá, demônio, que usam traps. Enfim, acessa lá pra poder comprar suas cartas e ganhe 5% de desconto na sua compra nelas. Não só nelas, mas como todo o estoque da TC Network, usando esse cupom aqui, ó, TS22, você ganha desconto, certo? Então acessa aí tcnetwork.com.br, compra suas cartas, monte seu deck e lembre-se que a diversão nos conecta, essa desgraçada. Agora a gente vai pro assunto do vídeo. Muito bem, meus amigos, então aqui, como vocês podem ver, a gente tá na tela da Carlunch Store e os caras fizeram um breakdown maneiro aqui referente aos acontecimentos no ICS Rio. Uma coisa que é importante frisar, creio eu, na verdade não é importante frisar não, eu só quero falar disso, é que tem um número de participantes do torneio, 456. O torneio tinha 650 vagas. Das 650 vagas, 456 foram preenchidas. E foi uma maravilha, segundo relatos. Porra, organização boa. Organização muito boa. O tempo foi de 45 minutos de rodadas. E foi tudo fluiu extremamente bem. Não foi super lotado. Tinham 650 vagas. Só preencheu 450. Pra questão de argumentativas aqui, 200 vagas a menos do que a capacidade total. E tudo aconteceu maravilhosamente bem. O completo oposto do caos que foi o Nacional. Se vocês não lembram, no Nacional tinham cerca de 550 pessoas, vagas, eu acho que era algo nesse sentido. Acabou que eles empurraram e entrou 580 e ficaram muitos idiotas de fora que atravessaram os lagos, rios e mares, lutaram contra predadores durante a estrada e não jogaram o torneio, como eu. Enfim. Um dos motivos que eu acho que isso aconteceu, porque obviamente o ICS é bem mais importante do que o Nacional primeiro, é porque na época ninguém sabia que ia ter o ICS. Pois é, foi completa, né? Como a gente já sabe, muito difícil de, né, os caras trabalharem bem. Então, se eles tivessem anunciado esse ICS antes, provavelmente muita gente teria guardado pra poder jogar esse torneio. Porque no Brasil somos pobres fudidos, certo? Então, às vezes você precisa escolher o que você vai fazer. Você vai comprar carne pra você se alimentar, você vai poder comprar arroz e alimentos, suprimentos pra sua casa, ou você vai comprar um deck. Tem isso que você precisa pensar. Outra coisa é, mano, eu vou jogar esse evento aqui no ano ou eu vou jogar esse outro? Nem todo mundo é um filho da puta que consegue jogar todo evento mainstream que tem na porra do Brasil. Nem todo mundo consegue. Então, para os que usam disso como simplesmente, porra, eu vou lá aproveitar essa experiência aqui, eu vou poder jogar essa parada, o cara gastou o único tiro que ele tinha no ano no Nacional, e aí quando chegou o ICS, o cara não tinha como ir, porque não tinha dinheiro, ou porque pediu férias antes, qual é o meu caso? Então, tenho certeza que muita gente aconteceu o mesmo caso que eu. Eu não fui por quê? Porque eu tinha pedido 4 dias de folga no meu trabalho, ainda faltei um, porque o carro quebrou no meio do caminho, e gastei dinheiro pra caceta, e aí tive que me mudar, gastei mais dinheiro pra caceta ainda. Então, eu até podia ir, mas eu não quis, porque a experiência com o Nacional foi muito ruim.
acaba que eu me fudi porque a experiência com o YCS das pessoas foram muito boas. Mas, enfim, uma experiência ruim acaba te tirando oportunidades. E também pelo fato de não terem avisado antes, então a pessoa foi jogar o Nacional. E tenho certeza que muita gente preferiu jogar o YCS, era bem melhor. Mas enfim, dito isso, vamos pros acontecimentos em si. Bom, aqui como vocês podem ver, tá o top 32, né? E a distribuição foi a seguinte: 35% de Tiara Limits, ou seja, 32, isso representa 11 Tiara Limits no top, onde 7 deles eram Dangers e 3 deles eram Punks. E um deles era Puro, que é o deck do Michel, né, do Mix. 8 Sprite, 25% de Sprites aí no deck, no top, né, sendo que 6 dele eram o Standard com o Frogs, o outro era com o Evil Twin e o outro era com o Tiara Lamentz, que era o deck do Truth, né, no final das contas. 5 Mathmack, com 2 deles sendo Ignista, 2 Branded, um deles sendo Eldritch e o outro Invoked, não teve nenhum Despia, propriamente dito. É, tá Branded ali, mas Branded Eldritch não é Despia e Invoked Branded não é Despia, nem usa a carta de Despia direito. Enfim, então é um pouco estranho, né. É, teve um Sanavalon Rica, o campeão invicto do continental europeu, o deck de R$1.200 da noite pro dia. É, tá aí, ó. Tomara que essa desgraça fique custando o troco do pão, mano. Tomara que... Caralho, mano, que raiva. Enfim. Flunderize, um Marincius, um Dinomorphia, um Burn, que é o Mystic Mine, né? E um Tribrigade Light Lusk. Esse foi o top 32. O que esperar desse torneio? Bom, quando eu tava conversando com o pessoal do meu time, a gente tava querendo focar. Só que é um pouco difícil, tá? É pouco difícil jogar torneio no Brasil, porque... Tudo bem que esses decks aqui, eles são melhores. E se você queria jogar aqui no Brasil, acho eu que você tinha que mirar neles, tá? Foi inclusive, nós do time pensamos que ia ter bastante Tiara Limits. Acho eu que a abordagem dos jogadores nas mesas mais altas, quando chegassem no top, teria a maioria de Tiara Limits. E a grande maioria como sendo decks muito parecidos ou até evoluções do Tiara Limits que jogou no continental europeu. Então, zero hand traps. Pode jogar sem medo contra esses caras que você não vai tomar hand trap. Em contrapartida, eles vão estar mais otimizados para quebrar o teu campo. Aí é onde brilha a parada, que o Splite passa a ser uma opção melhor para esse evento do que era pro continental europeu. Porque no europeu, essa parada do Tiara era novidade. E aí o Splite, do jeito que tava, era engolido pelo Tiara. Agora, você pode moldar e otimizar o teu deck pra você pegar eles com muito mais tech e hand trap. Por quê? Como que funciona? Ah, tio, o Splite é free win. Free win, eu acho tão bizarra essa afirmação, sinceramente. Apesar de ser difícil, mas dava pra você jogar de formas em que você podia combar sem medo de tomar interação e ao mesmo tempo você ainda podia buscar hand trap com Fiber na tua jogada standard de Splite. Então, era um pensamento que eu acho... lógico, e que era uma boa opção o Splat pra esse torneio. Acho melhor do que o Tiara Lavis, tá? Apesar de ter convertido o oposto, mas eu acho que era melhor essa opção. O Mathmack é um deck que segue mais ou menos a mesma vibe, seguindo, tendo no ponto de vista onde o Tiara Lavis vai ser muito mais representado no top. Eu acho que o Mathmack com ou o Ignista, enfim, qualquer deck nessa vibe, e o Mathmack tem um poder bom, né? Ele tá no mesmo balaio que o Sprite, por exemplo, que é no sentido de que minha engine é curta, eu posso combar sem medo, eu posso fazer minha jogada com teto alto, contanto que eu jogo em volta de Super Pod e afins, né? E aí eu consigo usar um monte de hand trap, eu tenho uma interação que é uma trap, então o Dark Hole não vai me comer tanto assim, e eu jogo em volta do Super Poly e Zass. E é uma estratégia boa, eu acho que esses decks faziam muito sentido. E aí, quando você fosse jogar esse torneio pensando nas mesas altas, o objetivo é Tiara, Splite e Mathmack, tá? Esse era o grande foco, penso eu. Mas, obviamente, tem muitos outros decks muito fortes. E aí, principalmente no começo, se você não entrou com um VIP de 2-0, você ia acabar... potencialmente se fudendo em algum ponto. Porque se você perde a primeira rodada, você começa a pegar os caras que estão com decks mais estranhos, que perderam a primeira rodada, provavelmente para os decks Tiara, Splite, Mathmack. E aí você começa a desviar desses decks. E aí você molda o deck para pegar esses decks no top. E aí você chega no ponto em que você não topa porque você não pegou esses decks. Você pegou uma parada mais, bem mais abrangente, né? Porque esse é o ponto. Você precisa ganhar cedo para você pontuar alto no torneio e você começar a pegar a galera que tá pontuando alto também. Que teoricamente são os caras com os três principais decks pra esse evento, que era o Tiara, o Splite e o Mathmack. E aí o teu deck começa a ficar alinhado. Se sair muito disso, começa a ficar um pouco estranho, tá? Eu sei que tem gente que com certeza pegou aí, o Mix falou que pegou 9 Splites no torneio, cara. É, e aí o Vic, eu acho que pegou um número alto também de Mathmack e Splite ali, mas teve gente que não repetiu nenhum deck. E aí tem esse swing de variância aí, né? E que precisa ser levado em consideração. Enfim, dito isso, vamos passar pra próxima parada, porque aí o meta começa a dar uma funilada, né? Tem uma imagem de uns malucos aqui, não faço ideia de quem é. Puta que pariu, um monte de amazonense ali, boliviano, sei lá. Enfim, agora é o top 16, onde o Tiara permaneceu sendo um deck bem presente aqui no top 16, 6 deles, né, 38%, 6 Tiara Limits, 3 Danger, 2 Punks e um do Mix, né, que era o Tiara Limits puro com Hand Traps e Cards Going Second, era um Mix. Enfim, o Mix do Mix, enfim, o 4 Splite sendo 3 do Frog e 1 Tiara Limits, que era o do Truth.
4 Mathmax, sendo 2 Ignister, 1 Despia Branded Invoked, né? Não sei como esse maluco chegou aqui. E 1 Burn, que era o Mystic Mind. Enfim. Afunilou, saiu rica, saiu o Osso Dex mais Rogue e ficou só o que teoricamente é a nata do jogo, né? O Mathmac com o Splite e a nata do jogo aqui no Brasil, tá? Lá fora o Mathmac é uma bosta, mas aqui ele tem um potencial bem melhor. É, porque ele é barato, então, enfim, são vários fatores diferentes aí. Afunilando mais, a gente chega no top 8, onde você teve ali o Tiara lá, você teve 3 Mathmax, então dos 4 aqui que fizeram top 8, 3 passaram pro... Caralho, dos 4 que fizeram top 16, 4 passaram pro top 8, tá? Sendo que você tinha aqui o Rapsodo, né? Que ele tava com o Ignister Mathmac. O Matheus Moreno, eu não sei qual desses tava de Mathmac puro, mas o outro tava com o Ignister Mathmac também. É, enfim, daí você tem 2 Charalamids com um Danger e um deles sendo mais puro, né? Que é o Jess Cotton, que é o Charalamids Danger. E o Mix, que tava com o Charalamids mais puro, com o Hand Traps e também com umas cartas meio Going Second ali. E aí você tem o Chain Burn, né? O Chain Burn não, é o Mystic Mine, não é Chain Burn isso aqui. O Mystic Mine e 2 Splite. Na verdade, nem são 2 Splites, né? Porque um deles aqui é o do Thrift, que nem é exatamente um Splite. Pode ser Brave Splite, mas tem Tiara também. Então é um deck bem confuso. E aí o Vic é o único Splite, de fato, que converteu melhor no torneio, tá? Se afunilando, o Rapsodo ganhou do Vic. O Thrift se fudeu ali. O Thrift, eu não sei quem... Ah, o Thrift perdeu pro Cotton. O Mix perdeu pro Matheus Moreno. E o João Paulo passou do Ícaro. E aí chegou no top 4, onde você tinha um Tiara, 2 Mathmax e um Mystic Mine. A grande final foi disputada entre o Ignister, né? O Ignister Mathmax jogando contra o Mystic Mine. Uma final que absolutamente ninguém conseguiria imaginar. E foi isso que aconteceu. Agora a gente vai passar um pouquinho pra algumas decklists, tá? Porque dá pra gente falar um pouquinho sobre isso. O deck do primeiro colocado é esse aqui. Eu vou ter que dar uma subida nessa tela aqui, calma aí. Esse é o deck do primeiro colocado. Como você pode ver, é um Monk Flip do caralho, Mystic Mine, blá blá blá. É, eu sei. Eu vi muita gente se ressentindo, né, pelo fato de que o cara ganhou o ICS, jogou com deck, porque jogou com deck de Mystic Mine. A galera tá dando uma negligenciada nisso, como se fosse menos ele ter ganho o torneio com esse deck. E aí tá todo mundo dando atenção pras outras coisas, como o próprio Rapsodo, que é um cara muito querido na internet, aparece de vez em quando aqui, né? Porra, coitado, Rapsodo e tal, era pra ter ganho, com certeza, é o vencedor moral. Sendo que o cara também tem o seu mérito, e ninguém tá dando esse mérito pra ele, mas sinceramente, pau no cu dele, né? Porque é o Mystic Mine que a gente vai esperar. Só que tem méritos aqui, obviamente, tem bastante méritos. Ele é um deck de Mystic Mine que dá pra ver que foi bem construído e foi bem pensado. E eu achei interessante, tá? Porque apesar do Mystic Mine ser a carta que carrega o deck, porque qual é o objetivo do Mystic Mine aqui? Nesse deck, não tem monstros. Você quer fazer a porra desse... eu esqueci o nome dessa carta. Old Man Poison, não sei, eu não lembro. Mas enfim, é a carta que dá burn. Ela ou dá burn ou dá vida pra você. Então o objetivo do deck é dar dano. Da burn ou ganhar vida infinitamente ou fazer o cara que tá. Esse é o objetivo, é só isso que você faz. E como que você vai fazer isso? Cara, você vai ter que impedir que o cara negue as suas coisas, né? Então você tem aqui os Mystic Mind, Demise the Land, um monte de carta de compra, né? Duality, Extravagância, One Day of Peace, Demise, o Upstart. E aí você tem as traps, né? Que tentam segurar o jogo. Judge, Metaverse, que é mais Mystic Mine, os Ojamas, né, as traps de Ojama que criam tokens do lado do oponente, Dark Bride pra negar as spells, que geralmente são quem altam essas duas floodgates, e aí o Gozen e o River. Qual o objetivo aqui? Bom, eu preciso travar o oponente, só que essa trava, ela não vem só através do Mystic Mine, apesar do deck ser um deck de Mystic Mine, porque você tem 7 Mystic Mine no deck, né, não tem Terraform, por exemplo, então você tem 7 Mystic Mine, contando os próprios 3, né, o Demise of the Land e o Metaverse, 7, e aí você tem 6 floodgates também, River e Gozen, e você tem 6 cartas que geram um token. Você precisa de um combo dessas aí. E aí você tem as cartas de draw pra poder te ajudar a chegar nele. Além, obviamente, da carta de poção. Mas quando você tem um Mystic Mine ou você resolve uma floodgate com a carta de token, você ganha tempo. E quando você ganha tempo, você compra a spell que dá burn. E quando você compra a spell que dá burn e o cara tá alocado, você eventualmente vai ganhar. Então é estratégia muito legal porque ela foge do conceito só de montar no Mystic Mine e zaz. Porque você tem outra forma de fazer isso também, que é com a River e Gozen com as cartas de token. Não é redundante porque você só precisa blocar o cara, você só precisa impedir que ele te estoure. E pra isso acontecer, ou o Mine loca, ou essas cartas combinadas locam o oponente. E aí você ganha tempo. E quando você ganha tempo, você compra a carta que dá dano, e você dá dano e você ganha, tá? Faz sentido nesse contexto todo. E aí tem o extra deck dele ali, né? O side deck, vocês podem ver, vocês não são cegos. E é basicamente isso. Essa é a ressalva que eu tenho pra falar. Dito isso, fico feliz com o resultado? Não, odeio o nosso amigo João Paulo Lima.
E o cara, mas ele foi um filha da puta, mas foi um filha da puta direito. Que se for pra ser um filha da puta, tem que ser de verdade. E aí ele foi um filha da puta extremo, extremo. Cara, você tem que socar a cara de bebê, tá ligado? Chutar mendigo na rua. É isso, é dia de maldade. O cara resolveu fazer isso e foi, e fez, e ganhou. Parabéns pra ele, apesar de eu te odiar, João. Próxima decklist é desse amigão aqui, né? O Rapsodo, já tem profile dele aqui no canal, que vocês podem acompanhar, mas basicamente tá aí. É um FMEC, uma parada que é interessante, é que ele não tá usando a trap. O quão certo eu acho isso, não sei. Ainda não parei pra pensar sobre. Mas, sinceramente, eu não sei o quanto. O Rapsodo sempre fala que é muito absurdo. É, obviamente, eu não parei pra tentar jogar. É, e o Arrival, né? Continua ainda sendo muito absurdo. Que não tem tanto out, combinado com Hand Traps e com o Damari, obviamente. E você vai fazer isso meio que quase sempre, porque as negações, o MathMac suga essas negações, porque o cara acha que ele vai tomar a trap, então o circular suga essas interações, e aí você consegue fazer a jogada passar melhor, até porque muitos decks sem Hand Traps estão jogando no formato lá no top. No começo eu duvido que muito que tenha isso, eu acho que a quantidade de decks com muita Hand Trap era muito maior do que sem, mas enfim. E aí, pensando no top, isso fazia sentido também. E aí você tem a Equation, né, que é a spell de Reborn, e ao mesmo tempo você deixa mortas cartas que são boas contra você, que pra usar a trap você precisa ter ou o Diamete, e pra ter o Diamete tem que ter o Nabla, ou você pode nem usar e fazer só o Laplacian. Mas aí você toma Crow, você toma Belly, coisa que o teu deck geralmente não vai tomar e não vai ser dolorido. Então, você cortando isso, tem um fator surpresa e você se aproveita disso, fazendo a tua jogada passar muito melhor. Faz sentido, isso é bem interessante e inteligente. E foi isso que ele fez. E fora isso, é um monte de hand traps no deck, mais ou menos o que eu falei do Splat, que eu acho que era a melhor opção pra esse evento, jogar nessa vibe. Muita hand trap com engine sólida, tá? E que ao mesmo tempo tentasse não ser tão fudido pelas coisas de blowout que estavam sendo usadas. Você tinha que tentar dividir ao máximo. Por isso que a hand trap era boa. Por isso que da Five trazer um tano, uma hand trap do deck e pegar pra mão era bom. Entende? São esses fatores. Isso faz muita diferença, eu acho. Enfim, próximo deck list aqui tá no top 4, né? No caso, esse aqui é o Matheus Moreno, que jogou de MathMac purão. Então tá aí o deck dele. Não tem muito segredo, né? Você tá usando aqui o Subtraction, Sigma, Diameter, Circular e o Addiction. Tá usando dois só, não tá usando Tree Off, porque ele tá usando Parallel Exceed. E a hand trap tá usando 3 Veiler, 3 Scroll, 3 Ash, 3 Nibiru, 3 Imperma, 15 hand trap, plus Small World e o Silent Mine para poder dar consistência além do Desires. Então tem 15 Hand Traps além de Small World, ou seja, dava para ser 18 Hand Traps, mas é melhor achar o Circular, é melhor jogar do que ter 18 Hand Traps, eu acho. Eu não sei, talvez desse para caber aqui, não sei se precisava do Desires, dava para pôr mais Hand Trap, eu acho que dava. Mas enfim, esse decklist do nosso herói. Uma coisa que é importante frisar é que ele tá usando esse Cyburst no extra deck dele, que é um Cyburst que veio na coleção nova de pote, que ele nega os efeitos do monstro onde ele aponta, na zona, nesse monstro onde ele aponta. É algo assim. Então não sei o quão relevante isso é, não sei quando que ele é feito especificamente, mas é pelo menos interessante ver ele aí, né? No side deck ele tem um Gama, que é o campeão de cartas em side deck nesse evento. Belly, Rapsfera e Ciclone, obviamente, Reboot pra pack going second e o de barra pra poder ajudar ainda mais o teu going first. Essa é a outra decklist top 4. O outro top 4 do torneio foi o... como é o nome dele? O Jess Cotton. Mas a decklist dele não está aqui. Não sei se é porque ele vai jogar Niagara Falls com o mesmo deck, ele tá tentando esconder, mas a decklist não achei aqui, então a gente vai pular ela. Passando pra decklist do top 8, a gente tem a decklist desse amigão aqui, né, Cauê, Ícaro Cauê, que também foi de Ignista MathMac, só que ele usou a trap, né, o Superfatório, e foi top 8 mesmo assim, então... E ele tá usando ainda outras coisas mais, um pouco mais diferentes, né, ele tá usando Hiari aqui, por exemplo, Gatiri, coisa que eu acho que o Rapsodo não tá usando. Não tá usando o gatilho, ele tá usando o mínimo do mínimo, que é só o Ignite amarelo, o vermelho, o preto e o verde. Só isso que ele tá usando. O amigão aqui, por exemplo, tá usando o Hiari, que é o azul, e tá usando o gatilho, que é o marrom. Então ele tá usando um número maior de Ignistas. E a quantidade de trap dele também tá uma contagem alta, né? Então ele tá usando, sei lá, cara, eu acho muito, um pouco estranho. Mas enfim, quem sou eu pra jogar, o cara fez top 8, né? Não vou falar nada. Enfim, daí tem mais decklists aqui, né? Pra gente poder ver, que é do Thrift Game Best Deck, let's go! Que ele jogou com esse deck aqui, que é um Splat, Tiara, Brave e Blowout. Basicamente é isso. Eu não entendo muito bem qual é a proposta desse deck. Eu sei que a engine de Brave Token é muito boa mesmo. E fazia muito sentido ter a engine de Brave Token pra esse evento, tá? Ela é bem forte contra Rogue no geral. E nas primeiras rodadas ela vai ser muito boa, muito, muito boa. É muito bom conseguir encaixar um Brave Token se você quiser conseguir encaixar no teu deck, né? O que eu não entendo muito é... enfim, parece sei lá, cara, parece muito estranho esse deck, né? Eu sou burro. Provavelmente eu sou burro e eu não consigo enxergar a magnitude desse deck. Mas o teto dele deve ser alto aí, né, cara? Mas eu, sinceramente, recusaria essa merda. Mas o Thrift fez top 8, porque ele é o Pend God. Enfim, aqui na página da Kalanish Store, agora a gente vai ver um pouquinho mais de decklist, com menos pausas, né? Vamos dar uma passada, um tour na decklist geral aqui. Tem a decklist desse herói. Qual o nome desse filho da puta aqui? Porra, tá todo cagado essa merda desse layout aqui, mano. Calma aí. Buceta!
puxar mais pra cá. Foda-se, tá bom assim. Enfim, esse aqui é o Yuri César, fez top 32. Ah, eu tô ligado quem é esse cara. Esse cara de vez em quando manda replay DDD aí pra mim no pra já comentar no DB. Enfim, fez top 32, maneiro. Ele jogou com esse deck aí, né? O Tree Brigade Lady Lusk. O deck tá bem parecido com o que o Max usou, né? Que mostrou pra Fire aqui pra gente. Ele tá usando o Ogre, Ash, Veiler, Crow de Hand Traps. Então ele tá usando 9, 11 Hand Traps. Eu acho uma montagem bem baixa, tá? Se for pra usar essa abordagem. Ao mesmo tempo usou Dark Ruler No More. Eu acho contraditório, mas ele fez top 32, né? Vou fazer o quê? Ele tá usando o Scareclaw Link aqui, né? No extra deck, ao invés do Almirage, que é pra poder jogar a kit fora. Então o bicho é... É a kit, né? Eu acho que vai fora. Eu acho que é. Enfim. É isso? Como é que você faz ele? Ah, você bane um do cemitério pra invocar ele, né? Ah, maneiro. Maneiro. Ok, é uma opção maneira. Tipo, tem o Kerai só. Descartou um bicho. Kerai pode dar efeito e banir o bicho do cemitério e fazer a parada. Interessante. Esse é o deck do nosso herói. Passando um pouquinho, né? Pra gente poder dar uma adiantada e eu terminar esse vídeo hoje. Aí tá ali é o campeão, né? O João. Enfim, esse aqui é o deck do Urias. É um dos decks mais WTF desse evento, né? Que é um Dinomorphia. É, o Urias fez profile do deck. Os profile do Urias são sempre muito bons. E... esse deck é... sei lá, cara. O que ele falou é que ele queria usar a abordagem que eu citei, né? Do máximo de hand trap possível. E com essas cartinhas aí que fizessem jogadas curtas com pouco investimento. E o deck tem a jogada curta de fazer um Shadow Fusion, né? Usando o material do deck e colocando uma porra de um Soft Lock no campo, que é a fusão, né? O Hex. Você faz isso. E é isso. E você se defende com as cartas ali. Você loca o cara e vai batendo. A Ketrigina fica com 4 mil muito fácil e você acaba... passando por cima, então chegando nessas traps com um montão de hand trap, a ideia é dar muita hand trap no cara, fazer ele parar um pouquinho, e aí você volta com essas cartas, mesmo indo second você vai conseguir fazer alguma coisa, essa é a ideia do deck, eu achei interessante. Enfim, próximo deck list aqui, do nosso amigo PRJ, né, o PRJ tem profile no canal também, então 19 hand traps, ele diminuiu a engine de Splight, e aí entra mais ou menos na parada que eu falei, que eu acho que essa deck list é muito interessante pra esse evento, muito mesmo, 19 hand traps, engine curta, você consegue buscar hand trap, e aí você consegue dividir muito as interações pra fugir dos board wipe, que é o que todo mundo vai fazer contra você. Porque tá todo mundo usando board wipe, tá todo mundo usando board breaker, né? Board wipe não, board breaker, perdão. Enfim, essa decklist com mais hand trap no side deck, Sanctuary Trap Trick no side deck pra poder deixar o Greenforest dele melhor. Tem profile no canal dele que eu acho que todo mundo já viu. Gabriel Nest tem profile no canal do Hatch também, tá usando Tiara Lime Say Danger, né? Um deck bem agressivo, acho que é simplesmente a personificação do que a gente esperava pra esse evento, pra um deck de Tiara Lime, apesar de ter algumas diferenças, né, com outros decks, mas no geral o cerne é bem parecido. Tem esses dinomiscos dele ali, né, que é uma tentativa de out, e não tem o side deck dele aqui por algum motivo. Mas enfim, tá aí. Os caras passaram a usar esse deck, obviamente tem as fusões que você faz, mas tem uma quantidade absurda de links também, né, que te ajuda e ajudam muito. Garura, que era o pânico do formato, oh meu Deus, Garura, Super Poly. Não. Garura não é pra Super Poly, geralmente. Você usa ele pra combar, comprar carta e ser material diferente pro Curious, e o Curious mandar Snow e você dividir também um pouco as interações, porque elas são boas contra alguns decks, o próprio Mathmack e o Splat principalmente, né? Então, tá aí. Esse é o deck do Tiara Lime, que é mais ou menos o que a gente podia esperar jogar pra esse evento. É deck nessa vibe. Se eu fosse jogar o evento, ia ser um deck nessa vibe que eu ia esperar, que é mais ou menos o deck do europeu da semana passada. Por fim, a gente vai chegar aqui no top 16. Ah, o top 16 é o Battle Marco. É o Battle Marco. Aí, o Battle Marco topou de Invoked. Caralho, eu achei que ele tava de Infernoid. Ele jogou de Invoked, cara. Que loucura. Rapaz, tá aí, mano. Ele usou nada de Hand Trap e usou Board Breaker no Invoked. Particularmente não é o que eu apostaria, mas eu consigo entender. Não sei se é o melhor deck pra fazer isso, mas, porra, o cara fez top 16, né? Quem sou eu pra falar alguma coisa? No side deck dele nem tem hand trap também, tem um monte de trap maluco ali. E as cartas vão em cego, né? Hijax, que ele tá usando, Twin Twister, Reboots e Evelyn. Essa é a abordagem, o pack going second dele. Contra monstro mesmo, o side já tá no main deck, né? Que são os Super Poders, os Dark Ruler, os TTT e o Mystic Mine. Esse é o side deck going first, ele tá usando Crossout ainda por cima, poder dibrar os Board Breakers, eu acho, além das poucas hand traps que ele usou, como Ash, como Genérica, o Veiler e o Impermanence, que são só Garnets pro teu Crossout. E aí a engine de Branded, né, cara? Ele tá usando Branded Open. Caralho. Branded Open pra poder invocar o Wallaby e pegar a Branded Fusion e o Aleister. Não tem Dogma, não tem nada. É literalmente um Branded Invoked. Interessante. Tá aí, top desse nosso amigo Battle Marco. E aí o top 8 eu mostrei, né, eu acho? Não mostrei. Mas enfim, tá aí o top 8 do Cauê. Acho que eu mostrei sim.
Top 16 do Rodrigo Torres, tem profile dele em algum lugar. Acho que é no canal do Bota mesmo. E o profile do Matheus Moreno eu mostrei. O profile desse cara eu mostrei. Pedro Vieira, tá aí, MF Mac. Marinces, o cara fez top de Marinces também. Gabriel GH. Só pra dar uma olhada aqui, ok. Não tem segredo, né? É hand trap pra caralho. E engine curta de Marinces. E gozem ainda por cima. E é isso, mano. 18 hand trap que ele tá usando, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 plus gozem match. 21 tech cards. Bizarro, bizarro. Esse é o deck do nosso herói. Acho que faz sentido também. E aí, Patrick Roban, que jogou com esse deck aí, né? Que é um Tiara Lamentes Punk, que usava uma mangin de Sprite também. E é isso. Ai, ai. Mas enfim, clã, é mais ou menos isso. Tá aí o reporte do ICS. Levei um tempo pra falar dessa merda. E é isso aí. Valeu, falou e até mais.